do jogo são dois gols de diferença. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E numa situação de mano a mano, não hesitou nem um pouco. Pegou na veia, sem firula, sem chance de defesa. E quase furou a rede. Pode partir, tem espaço. Para ampliar na reta final do jogo, são dois gols de diferença. Vai fazer! Gol! Já no final do jogo. Agora são dois de vantagem. Nelzinho na chupeta, que bola! Gol! Para sair à frente no placar, alegria de um.